Bom dia, boa tarde, boa noite, minhas lindas, meus amores. Muito bom estar aqui com vocês. Mais um dia aqui onde Deus Senhor. Vou dar uma dica para vocês rapidinho, tá bom? Antes, vou falar para vocês o que a gente vai fazer hoje, nosso projetinho. Ó, é isso aqui, ó. Para você colocar os seus alfinetes, tá bom? Ele é assim, não tá tão lindão, fofinho, porque eu coloco bombril dentro deles para afiar as pontinhas do alfinete. Ó, porque com o tempo essas pontinhas vai cegando e começa a fazer o quê? Desfiar os seus tecidos. Aí o que que você faz? Joga fora. Então, essa dica para você fazer isso daqui com bombril, porque vai afiando as pontinhas quando você coloca. Olha só, não fica tão bonitão, fofinho quanto fica quando a gente coloca na tela C, mas ó, que adianta ficar bonitão e você gastar, perder seus alfinetes rápido, né? Então, a gente tem que economizar, porque a coisa tá feia. Então, é isso aqui que a gente vai fazer hoje, tá bom? Aí, eu tenho que dar uma dica extra para vocês. Ó. Sabe o que é isso aqui? É de colocar moeda. Ó, um real, 50 centavos, 25 centavos, 10 centavos, 5 centavos e 1 centavo. Um centavo nem se usa mais, né? Mas tem aqui, ó. O que que eu faço com isso aqui? Ó. Eu deixo aqui do lado da máquina com os meus carrinhos. Olha que legal. Não é uma dica bem legal? Então é isso. Se você é a primeira vez que você está aqui no vídeo, não se esquece, não perca tempo, se inscreva. E acione o sininho todos para você receber todas as notificações, todos os vídeos que eu colocar para vocês aqui, tá bom? E compartilha com as amigas, não fique com as ideias só para você, não seja egoísta. Vamos compartilhar. E não esquece nunca de quando você assistir o vídeo, você já dá seu like. Se você já gosta desse tipo de conteúdo, já dá o like no começo, que é para você não esquecer depois. Depois alguém chama, acontece alguma coisa, você esquece. E esse like é importante para o YouTube saber que você gostou do vídeo e recomendar para mais pessoas e a família crescer, tá bom? Então eu já agradeço para você que já é inscrito, que já é de casa, e já agradeço também a você que tá a primeira vez. Seja muito bem-vindo para nossa família Marta Brandão 5.2. Beijo e vamos pro vídeo. Então, meninas e meninos, né? Porque tem meninos também que costura aqui. Você vai precisar de um pedaço, uma tira de tecido. Você vai medir seu pulso assim, ultrapassando, ó. Ultrapassando, tá? Aqui deu 24. Então, o meu ultrapassando deu 24. Aí, mais as costurinhas, né, das beirinhas, você bota aí mais 1 centímetro de cada lado. 24. 25, 26. Então, você vai cortar uma com 26 por. Aqui tem 16, então eu vou ficar com 26 por 16, tá bom? 16 por 16. Vou cortar aqui. Por 16. Aí, eu cortei de uma outra cor, um rosa também, mas uma rodelinha. Isso aqui é de acordo, você faz o tamanho que você quiser, tá bom? Aqui tem 11 de diâmetro. E você vai precisar bombril.
Ah, Marta, por que que você não enche com a Matela C? Por quê? Vou explicar para vocês, já é uma dica, tá bom? O Bombril, ele afia a pontinha do alfinete. Entendeu? Ih, voou meu coisa. Ele afia. Então você vai estar sempre afiando a sua pontinha, entendeu? Se você não molhar, não tem perigo, porque se você molhar vai enferrujar. Então você não molhando, tá tranquilo. Você tem almofadinha pro resto da sua vida. E você vai precisar de um pedaço de velcro, tá bom? Então o que que eu vou fazer? Eu vou colocar uma mantinha aqui, ó. Pra ficar fofinho. Aí eu vou. Deixa eu baixar aqui. Vou dobrar. Assim. E vou costurar aqui, ó. Assim. E vou deixar só um pedacinho. Ah, não. Vou fazer isso não. Vou costurar tudo. Porque aí depois eu posso cortar aqui para desvirar e botar isso aqui em cima. Então vamos lá. Costurar esse também. Costurei os dois. Aí vou fazer um cortezinho aqui, ó. Bem no meio. Pra desvirar. Eu sempre faço um piquezinho aqui, ó. No cantinho. Espontar, ó, desvirei, fiz um buraquinho aqui, não tem problema esse buraquinho, porque depois vai tampar com a flor. Aí eu vou espontar.
Agora, eu vou pregar o velcro. Vou pregar um do lado de cá e outro do lado de cá. Porque aí depois ele vai fazer isso. Aí eu vou medir aqui qual o jeito melhor. Vou colocar assim. Assim. Tem uma coisa, né? Eu gosto de costurar, mas uma coisa que eu não gosto é de colocar linha na agulha. Se perguntarem pra mim, o que que você não gosta na costura? É colocar linha na agulha. Porque tem certas linhas que ela tem, fica com várias pontas. Tem uma marca de linha que fica com várias pontas. Aí na hora de colocar na agulha, fica um monte de pontinha. Aí eu não gosto. Faço um X assim, ó, no meio, para ficar bem seguro. Agora eu vou colocar do lado de cá, aqui. Excesso que eu cortei maior um pouquinho. Ó. Aí, ó, ele vai vir, ó, vai prender, ó. Tá vendo? Aí agora esse buraquinho, ó, peguei aquele paninho redondinho e coloquei o ombril dentro. Agora é com a mão que a gente vai fazer. Pegar uma agulha. Eu vou colocar uma linha, um rosa mais escuro. Vou colocar duas vezes pra ficar bem forte. Aí eu vou fechar esse buraquinho. Fechar. Precisa fechar bem, direitinho, que vai ficar, vai ser costurado ali, não vai aparecer. Muito bem. Agora eu vou vir com a agulha aqui no meio, ó, no meio, e vou enfiar aqui, ó, vou vir por cima, ó, por cima, e vou sair ali de volta, ó, aqui, abraçando, ó, aí eu puxo, ó. E vou fazer a mesma coisa aqui, aqui. Aí eu vou fazendo assim, ó. Fazendo os quatro. Aí ajeito.
pra ficar as pétalas da florzinha mais ou menos no mesmo tamanho. E vou colocar aqui no meio. Vou colocar um botãozinho pra dar um charme. Ligar esse botãozinho nesse corte, ó. Botar aqui em cima, ó. Com certeza, se você fizer com a matelassê pra ficar fofinho, vai ficar mais bonitinho. Só que a dica aqui não é só a beleza. Não adianta você ter um negócio bonitinho que estraga seus alfinetes. Então aqui a gente tá juntando o útil ao agradável, que é ter a almofadinha para colocar os alfinetes e ao mesmo tempo afiar as pontinhas do alfinete, porque com o tempo ela vai perdendo o fio, começa a desfiar os seus tecidos. Aí você pega e joga fora. Mas por quê? Porque tá sem ponta. Assim, você vai ter alfinete por mais tempo e a gente não tá podendo ficar gastando, né? Ah, é pouquinho? Isso aqui deve ser o quê? Uns R$8 uma cartelinha de alfinete. Mas R$8, você já quase compra uma cartela de agulha para sua máquina. Entendeu? É economia. Arremata aqui, ó. Arremata. Ó. Cadê a minha cartelinha? Tem uma cartelinha, já tá velhinha, por isso que eu tô fazendo outra, ó. Aí eu venho aqui, quando eu for costurar, e eu tenho problema no braço, meu braço é torto, então eu tenho dificuldade, ó. Aí, ó, olha que legal. E vai amolar as pontinhas do meu alfinete. Espero que vocês tenham gostado. Dê um like pro YouTube entender que vocês gostaram. Tá bom? E pode botar uma pérola também aqui. Pode botar uma folhinha, uma flor. Vocês é que sabem. Mas essa dica do bombril é ótima, gente. Vai por mim. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Faz aí. Me marca no Instagram. @_martabrandão5.2. Olha lá, em cima da mesa tá cheio de projetinho pra fazer. Hoje eu tirei o dia pra gravar os vídeos. Tá bom? Não esquece nunca. É sempre muito bom ter vocês aqui comigo. Tá bom? Fique com Deus. E até o próximo vídeo.